Olá, amigos! Tudo bem com vocês? Me conta uma coisa: você acorda com dor na mandíbula ou com dor de cabeça logo cedo? Muita gente não percebe, mas passa a noite apertando os dentes. Isso é o bruxismo. Você sabia que a toxina botulínica pode ajudar a reduzir essa força de contração? É aí que o Botox entra como um aliado importante, relaxando a musculatura e aliviando a sobrecarga. O resultado costuma ser menos dor, menos tensão e até mesmo a melhora no sono. Em alguns casos, ainda suaviza aquele aspecto mais marcado da mandíbula. Não é só estética, é conforto no dia a dia. E se ainda resta alguma dúvida, comenta aqui. Será um prazer esclarecer para você.